Vamos para a segunda dica. Então vamos entrar aqui também novamente. Vamos digitar aqui na aba de pesquisa. RAM. Quando você digitar RAM, já vai abrir esse aqui. É RAM Cleaner, limpador de memória RAM, certo? Limpador de memória RAM. Então você vai clicar abrir. RAM Cleaner, otimize o desempenho do seu dispositivo, um aplicativo para limpar memória RAM, tornando o seu dispositivo muito mais rápido e poderoso, certo? Então, segundo o que ele promete, vai deixar muito mais rápida a sua TV, certo? Então vamos fazer o teste aí com vocês. Então ali ele já dá uma indicação, tua memória RAM e o quanto que você tem, mais ou menos 1.400 MB, mais ou menos 600 MB. Certo? Daí você vai fazer o seguinte, tá dizendo que tem utilizado 56% da sua memória RAM. Beleza? Você vai clicar uma vez aqui com OK. Daí vai clicar OK novamente. Ele vai pedir autorização, certo? Então você vai em preferência do dispositivo. Você vai em acessibilidade. Vai procurar ACC RAM Cleaner. Vai clicar OK e ativar e OK. Ó, no que fez isso, ela já vai pegar todos os aplicativos que está em segundo plano e vai desligar sozinho.